Graça e paz, eu sou a Branca Barros e hoje nós vamos dar continuidade ao vídeo, a série de vídeos Caminhando com Deus, a necessidade de olharmos para a cruz. E esse é o quarto tópico, olhar para a cruz nos torna menos egoístas, é verdade. O último tópico foi nos torna mais agradecidos, os dois eram um só, mas eu vi que dava para separar, falar para ficar mais curtinho, melhor de entender, então nos torna mais gratos e nos torna menos egoístas. Pensamentos como, por que estou sofrendo? Não aguento mais. Ou até pensamentos suicidas, realmente, eles acabam saindo da nossa mente quando nós olhamos para a cruz de Cristo. Né? Um dos pensamentos que podem vir à nossa mente. Jesus suportou tudo. Ele deu a sua vida por você, por aqueles a quem o Pai lhe deu. Então como posso querer tirar a minha vida? É um pensamento forte, mas é um pensamento necessário. Não sei pelo que você está passando, mas se algum desses pensamentos rondam a sua cabeça, olhe para a cruz de Jesus, olhe para a sua morte, olhe para a obra do Senhor, olhe para o que o Senhor tem feito na sua vida, para você ver que Jesus realmente suportou tudo por você, suportou tudo para que você tivesse comunhão com o Pai. Então é muito importante que nós sejamos gratos, porque assim nós seremos menos egoístas. A morte na cruz, a morte de Jesus, ele é um exemplo muito claro do amor ao próximo sobre o amor por si mesmo. Jesus, ele amou muito mais ao Pai, amou muito mais a nós do que a si mesmo e por isso se entregou por nós. O egoísmo, ele é responsável por grande parte dos nossos sofrimentos. Nós passamos a não ver o que está acontecendo à nossa volta. Nós passamos a nos preocupar tanto com a nossa dor, com o nosso sofrimento, que nós não vemos que talvez tenham pessoas que estejam sofrendo mais do que nós à nossa volta. E a gente percebe quando aquele sofrimento, ele está quase que nos abraçando. Né, quase que tomando conta realmente do nosso dia, dos nossos pensamentos. Então é importante que nós oremos ao Senhor para que Ele nos mostre alguém que esteja sofrendo até mais do que nós. Ou alguém que simplesmente esteja sofrendo para que nós possamos ajudá-la. Seja com a nossa presença, às vezes, muitas vezes que a pessoa precisa é que nós estejamos perto para escutá-la. Seja para aconselhá-la através da palavra de Deus. Que nós tenhamos essa comunhão com o Senhor para que Ele nos mostre essas pessoas. Porque assim o Senhor também vai estar trabalhando em nós. Quando nós buscamos trabalhar na dor do próximo, o Senhor também trabalha na nossa dor. Bem, esse foi o quarto tópico, ainda falta mais um, talvez tenha até mais, não sei. Mas espero que você esteja gostando desses vídeos que nós estamos fazendo. Não deixe de clicar em gostei, de compartilhar, de se inscrever aqui no nosso canal para continuar recebendo esses vídeos, né, que nós fazemos. Se você ainda não assistiu os outros, eu vou estar deixando aqui no link da descrição, na descrição, vou estar deixando o link na descrição e aqui no card aqui em cima do vídeo também. Um grande abraço, não deixe de assistir os próximos vídeos e que Deus te abençoe.